Fala galera, beleza? No vídeo de hoje vou mostrar mais um paraíso da Chapada das Mesas, Poço Azul. Se vocês querem ver onde é isso, como chega aqui, os detalhes, fica aí nesse vídeo. Se você quer saber que lugar é esse na Chapada, que chapada é essa, o nome da cachoeira, fica aí até o final do vídeo que eu vou mostrar. Fala galera, beleza? No vídeo de hoje vou mostrar a vocês mais duas paradas aqui na região de Carolina da Chapada das Mesas. A primeira, Poço Azul, e a segunda, Encanto Azul. Na verdade a gente chegou aqui na Poço Azul, que é bem aqui, ó. A gente tá dentro, na frente do complexo. Mas a gente vai fazer o inverso hoje. De acordo com o nosso guia, ele preferiu começar pelo outro Encanto Azul e depois vir pro Poço Azul, porque aqui é onde a gente vai almoçar. Para situar vocês em relação ao deslocamento, esse é o primeiro passeio que a gente está fazendo fora da região de Carolina, que é a região de Riachão. De Carolina para Riachão são em média 120 quilômetros. É uma estrada boa, asfaltada, é bem tranquila de chegar. Só que até a entrada do complexo, para chegar até aqui, da BR para cá, a estrada é de barro. Não sei se vai dar para ver, ó. Tá vendo? A gente veio nessa estrada de barro. E em média 15 quilômetros nessa estrada. Ela está sendo reformada, mas ela não é uma estrada muito boa. Ela é uma estrada ok, de barro. Então tem aqueles percalços que vocês já sabem que pode acontecer. Vou mostrar tudo isso a vocês. Os dois pontos turísticos. Espero que vocês gostem. Fiquem aí até o final do vídeo. Valeu! Chegamos já mais tarde, porque como a gente vê a discussão hoje, a pegada é um pouco mais lenta. E agora a gente tá fazendo a caminhadazinha até a entrada do Encanto Azul. Trilha simples, de boa, dá pra ir de sandália. Vou mostrar a vocês quando chegar lá. O problema da escadaria é porque vai ter que subir depois. Você vê que aqui nesse ponto turístico já é mais amador a estrutura. Eu mostrei ali a recepção, já é mais simples. Não sei como é o atrativo lá embaixo, mas a recepção, a estrutura já é bem mais simples do que as outras que eu venho mostrando até agora. Para pagar você paga, para entrar você paga R$40 inteira a preço de hoje ou R$20 estudante. E a gente segue descendo. E o grande problema de descer é subir. Mais escadaria. Meu senhor, tô pensando já na volta. Mais escadaria. E olha o tamanho dessa escadaria. Você já chega aqui, ó. Olha o tamanho do paredão. A temperatura aqui já é bem mais fria. E olha que espetáculo. O clima muda completamente. Lá de cima até essa parte de baixo aqui. Completamente. Completamente. É outro clima. E o poço está bem aqui na minha frente, vou ver e mostrar junto a vocês. E a gente chega no poço, e olha que espetáculo esse aqui. Vou chegar mais perto. Não, não tá gelada não. Não. Realmente é muito bonito, viu? Então, agora a gente chega aqui no lugar, realmente é encantador, porque a água é muito azulzinha e é dentro das rochas, assim, é um lugar que se você passa pelo ao redor, nem imagina que tem esse espetáculo aqui. A água não está gelada e tem pouca gente, que facilita muito a gente na hora de tirar foto. Talvez o horário, a incidência do sol, né, que a gente está perto de 10, 11 horas da manhã, faça essa água ficar mais clara. Então, se programar para vir para cá em um horário que o sol esteja mais afino, como se diz, faça diferença na visualização da cor da água. Agora o bom, né, que é entrar na água, nesse lugar incrível. A cor da água realmente surpreende. Não é à toa que chamam de azul. Pera aí. Aqui, ó. A cor dessa água.
Paz, é simplesmente incrível. Olhem a cor da água desse poço. Olha a cor dessa água, isso aqui é absurdo. Aí eu mudei a porra, tá? Daqui tá todo mundo curtindo, ó. As meninas ali curtindo, bem de boaça. Eu vou mostrar aqui que eu tô escorregando. A vista desse lado. Ó, daqui, encostado na pedra, tem a visão do poço inteiro. Ó como é bonito. É com muito pesar que eu vou sair desse paraíso, mas o vídeo não acaba aqui. A gente vai agora para a segunda parte do passeio, vou mostrar tudo a vocês. Mas esse poço azul aqui é simplesmente incrível. Assim, a Chapada tem surpreendido a cada mergulho, cada flash, cada lugar. Eu acho que se você ainda não se organizou para vir para a Chapada das Mesas, não tem imagem melhor do que essa para você decidir vir para cá. Encantado com o lugar estou. Deixa eu olhar meu cabelo. Mas olha a escadaria que nos aguarda. Pronto, agora piscou, já é de tarde. A gente agora vai conhecer a Cachoeira de Santa Bárbara e o Poço Azul. Eu quero terminar. É tanto Poço Azul, Lagoa Azul, não sei o que é azul, que a gente termina se confundindo. Para variar, uma bela de uma descida. E diz que a Cachoeira de Santa Bárbara está com volume muito alto, então não está podendo entrar na cachoeira, só tirar as fotos. Impressionante a qualidade do acabamento das coisas aqui dentro do complexo do Poço Azul. Realmente eles capricham muito, tem muito detalhe, muito, muito verde, muito, tudo muito organizado. Então assim, você se surpreende pela qualidade das coisas no meio do nada. E aqui a gente já chega nesse espetáculo de cachoeira, olha só. Seguindo a orientação do guia, a gente vai primeiro pro Poço Azul, por causa da incidência do sol no poço, e aí muda a coloração. Depois a gente volta pra cachoeira pra dar um mergulho, tirar umas fotos. Opa, eu ia caindo. E aqui é que a gente vai vendo as alturas que a gente tá passando. Olha a altura disso aqui. E a cachoeira tá aqui, ó. O guia de altura, essa descidazinha, assusta um pouco, porque é bem alto. Você vê que tá descendo num vale mesmo. Olha que massa. É.
tá parando. Aqui, se você quiser, já se molha na cachoeira. Ali foi o caminho que a gente veio. Olha a altura que a gente já desceu. E ainda tá descendo mais, ó. O problema de uma grande descida, você sabe qual é, né? É a grande subida. Olha, a gente tá, é como se a gente fosse entrando cada vez mais no solo. E a gente chega no Poço Azul, nas quedas d'água. Olha a altura disso. Rapaz, esse Poço Azul realmente, ó, é muito bonito aqui. Tem uma queda d'água que vem aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? E chega no Gran Finale aqui. A galera tá curtindo o seu bom banho de cachoeira. Já são umas 2:30 da tarde, então o sol daqui a pouco já não pega mais no Poço Azul. Isso muda completamente a cor do lugar. Antes de entrar na água, vou circular aqui, se é que dá, né? Acho que não dá não, peraí. Rapaz, que lugar incrível. Vou mostrar pra vocês aqui. Vou devagar aqui, chegar mais perto da cachoeira, para poder mostrar a vocês como é bacana esse lugar. Você vê que já escureceu 10 minutos depois que a gente chegou. Escureceu e a cor da água já fica com outra tonalidade, mais escura. Então a dica daqui é vir quando o sol estiver a pino mesmo, porque a cor da água fica muito mais clara. E aí fica mais bonito de ver, as fotos ficam mais bacanas, você consegue ver o final do Poço Azul. O lugar é incrível, vale demais a pena. Se você estiver vindo para Carolina, marque esse destino aqui que vai valer a pena demais. A gente saiu lá da cachoeira e veio ver a cachoeira de Santa Bárbara, que é imponente demais. Estou andando por cima da ponte e vou mostrar a vocês ela aqui, ó. E daqui, com esse volume de água da Santa Bárbara, eu me despeço de vocês desse vídeo. O som tá o som da natureza, do jeito que eu gosto. Espero que vocês tenham gostado. Olha que maravilha. Valeu, galera. Se tiver vindo pra cá, compartilha com a galera que tá vindo pra ver a Chapada. Isso aqui é Brasil, isso aqui é Nordeste.